Você é Thor, o deus do trovão. Zeus, isso é maior do que nós. Ele levou crianças asgardianas. Quem você acha que a gente é? A polícia dos deuses? Meu herói, Zeus, com medo. Se não vai nos ajudar, então só nos deixe usar a sua arma. Não! Hora de derrubar ele. Beleza!